Bom dia! Quarta-feira, acabei de chegar do treino, já tomei um banho. Vou fazer uma prova agora, aí depois eu pego e converso com vocês. Acabei de fazer a prova, vou fazer meu pós-treino. Muito legal, né? Quanto mais informação a gente tem, quanto mais conhecimento a gente tem, mais liberdade a gente tem. Você sabe que antes, né, eu achava que eu não acabava de treinar, que eu tinha que comer. Principalmente meu caso, né, que perco massa muito rápido. Nossa, pra mim é uma dificuldade, eu catabolizo muito rápido. Então, pra mim era meio que uma escravidão. Tipo, nossa, treinei, tem que comer, tem que comer. Era meio que um desespero, né? Tudo bem acabar de treinar e não comer ali na hora que treinar. Pode ter uma espera de até 4 horas e sim, tá tudo certo. Mesmo pra quem quer hipertrofia, tipo, não perde massa muscular. Assim, esperar até uma 4 horas. Então, por exemplo, hoje eu precisava fazer uma prova online e assim, eu tinha que escolher entre tomar banho ou comer. Eu preferi tomar banho porque eu comecei a ficar agora com uma alergia. Quando eu demoro pra tomar banho, me dá uma alergia na axila, vocês acreditam? Aí ontem à noite eu treinei, fui pra musculação à noite. Cheguei em casa, eu não consegui tomar banho porque eu tinha que fazer um curso. Tomei banho, sei lá, umas 2 horas depois que terminou o curso. Aí hoje de manhã já acordei um pouco com alergia. E aí, quando eu tinha que fazer a prova hoje, eu falei: eu entre comer e tomar banho, vou tomar banho porque eu não quero que a alergia piore. E aí, eu tô comendo agora, faz umas 2 horas que eu treinei, mais ou menos. E vou comer só agora. E tipo, tranquila, sabe? Relaxada, saber, meu, não vai atrapalhar em nada, tá tudo bem. Eu não preciso chegar e já comer. E é muito libertador a gente entender, né, como que funciona as coisas para levar a vida de uma forma mais leve, né? E é isso que eu tenho notado com o tempo, né? Quanto mais conhecimento eu fui adquirindo, mais leve foi tornando a minha rotina, a minha alimentação. E é muito, muito maravilhoso. Vou fazer um lanchinho para comer agora. Comprei esse pão aqui de forma. Coloquei requeijão no pão. Aqui em casa usamos requeijão sem lactose. Não significa que é uma opção mais saudável, só significa porque aqui em casa o Fê tem intolerância à lactose. A gente compra assim para ele poder comer e não passar mal, tá? É por isso. Vou colocar no meu lanchinho mussarela de búfala. Aqui, ó. Já coloquei o requeijão. Vou colocar agora aqui, ó, fatia de mussarela de búfala. Maravilhoso! Vou colocar agora. Para esquentar. Estou sem tostadeira, torradeira e eu tenho essa máquina de waffle aqui. Eu vou colocar o pão na máquina de waffle. Detalhe que essa máquina de waffle, ela é péssima, ela sempre gruda tudo. Espero que não grude meu pão, que não estrague meu pão, mas vamos ver. Eu conto para vocês a cena dos próximos capítulos. Prontinho aqui, gente. O pãozinho ficou pronto. Aí aqui, ó, é leite vegetal com whey de cookies. E é isso que vai ser minha refeição de hoje. Prontinho, cabelo seco. Vou arrumar a cama. Agora, só agora, gente, meio-dia. Porque quando eu saí de casa para treinar, o Fê ainda tava dormindo. E quando eu cheguei do CrossFit, eu tomei banho e já fui fazer prova. Acabei a prova, comi. E aí agora que eu vou arrumar a cama só. Tava deitada aqui agora, vamos ver se o almoço ficou pronto. Temos aqui, ó, uma maravilhosa carne moída com pimentão. Aqui um esplêndido brócolis que foi feito. Ai, aqui, ó, embaixo tem arroz, tá? Para completar, ô, gente, tem pronto aqui uma abóbora.
tô preparando agora um chazinho, esse daqui, ó. Eu fui numa feira no final de semana de produtos naturais e aí eu ganhei uma amostra desse chá. Bom, 4h37 da tarde, eu vou fazer uma panquequinha de banana. Aí eu coloquei uma banana, coloquei um pouquinho de aveia, coloquei um pouquinho de farinha de amêndoa. Bom, agora, ó, vou colocar aqui os dois ovos. Gente, seguinte, eu sei que não é normal ter várias farinhas em casa, tá? Quem quiser fazer essa receitinha, gente, usa só a farinha de aveia, que é maravilhoso, tá? E é isso, bora colocar agora os ovinhos aqui. Eu tenho aqui em casa esse chocolate aqui, vou quebrar ele em pedacinhos pra poder colocar aqui dentro. Ó, gente, quebrei esses pedacinhos aqui, vou colocar na massa. Bom, e agora, ó, só colocar na frigideira, eu gosto de aquecer, colocar na frigideira que tá aquecida. Ó, já coloquei aqui na frigideira, fogo baixo, e agora é só esperar aqui, virar dos dois lados, e é isso. Bom, no frio, gente, tá? Eu, pelo menos, fico assim com muita, muita fome. Então, fazer, sabe, panqueca, fazer mingau, fazer essas receitinhas, assim, que são gostosas, sabe? Mega mata fome, é maravilhoso, dá aquela quebrada na vontade de comer um doce, principalmente à tarde, dá muita vontade de comer um doce. Eu gosto de fazer essas receitinhas mais elaboradas, sabe, coloca um chocolate, coloca um pão de amendoim, sabe, a banana ali. Fazer essa incrementada, assim, pra poder matar a fome, que tá com mais fome. Já junto, já vem aquela vontade de comer doce. Então já faz um combo, assim, essas receitinhas já é nutritivo. Pra, aqui em casa, assim, funciona mesmo. Prontinho, gente, eu coloquei a parte de amendoim, peguei o whey protein, fiz um creminho, só whey e água, aqui em cima branquinho, polvilhei com whey protein e é isso. Agora é 7h19 da noite e eu tava aqui editando vídeo, fazendo capa de vídeo, olha só, eu com a minha garrafinha aqui. No frio, eu tava com muita dificuldade de beber água no frio, e aí eu... queria, assim, eu falei, gente, eu preciso beber mais água. A minha estratégia foi, quero comprar um copo super, super legal pra me incentivar a beber água. E aí, vocês lembram que eu mostrei pra vocês o vlog da feira que eu fui de produtos naturais? E aí eu comprei esse copo na feira. Ó, ele tem 700ml e aí tem canudo, ó, esse canudo aqui. E aí tem essa parte de infusão. Eu ainda não usei essa parte aqui de infusão. Mas eu só sei que essa é a minha estratégia, de ter um canudo legal, tipo, bonito, tipo, tá me ajudando muito a beber água. Tipo, a minha quantidade de água, desde que eu comprei a garrafa, ela aumentou, assim, fiz um gráfico, assim, gigante. Então, você que tem dificuldade de beber água, investe num copo, sabe, que você acha legal, que seja a sua cara, que realmente faz muita diferença. Eu amei esse copo com canudo, eu amei ele, e pra onde eu vou aqui em casa tá esse copo, e realmente tá me ajudando a beber água. Então minha dica pra você que tem dificuldade pra beber água, é essa estratégia que eu fiz pra mim do copo, gente, funcionou, e realmente, assim, eu indico. E quem seguir essa minha dica, quem comprar um copo legal e ajudar, sério, vem aqui contar. Porque, nossa, eu vou ficar realmente feliz, de verdade, de saber que vocês vão seguir essa estratégia, né? E, tipo, vai ajudar vocês a beber água. E água é tão importante, assim, pra... Nossa Senhora, gente, como água é importante, assim, pra tudo. Bom, vou jantar agora. Amo sopa. Esses dias, nós compramos uma sopinha pronta. Eu vou experimentar essa sopa pronta. Eu tenho muito receio com sopa pronta, porque normalmente essas sopas, assim, tem, tipo, sódio e tem conservantes e, tipo, não é bacana. Essa daqui, ela é muito legal, porque ela, os ingredientes, tipo, é tudo natural mesmo, gente, ó. Ervilha partida, cenoura, cebola, alho, cebolinha, salsa, tempero termogênico, cúrcuma, gengibre, canela e pimenta.
e é 100% natural. Então, por isso que eu achei essa sopa legal. Então, às vezes no inverno a gente ia comer uma sopinha, tomar uma sopinha e tal, você quer comprar, não dá um tempo de fazer, enfim. Fica atenta na lista de ingredientes, fica atenta no que tem, né? Pra ver se não é muito artificial, se não é muito industrializado, se não é bacana. E opta sempre, tiver essa marca aqui, bom, essa aqui, ó. E aí, eu vou fazer essa sopinha agora. Ah, ó que demais. Zero conservantes, zero glutamato, zero sal. Então, assim, maravilhosa. Maravilhosa. Deixa eu ver como que ela faz, porque eu não sei. Bom, primeira coisa que eu vou fazer aqui é ferver 5 xícaras de água. Demais, que vocês super podem fazer essa sopinha na casa de vocês. É só vocês comprarem ervilha partida, sabe? Ervilha. É só vocês comprarem cenoura, cebola, alho, cebolinha, salsa. E aí de temperinho é só colocar cúrcuma, gengibre, canela e pimenta. Vocês vão ter essa sopa aqui. Podem fazer em casa. Gente, e eu gosto que em todas as minhas refeições tenha proteína. E aí, pra deixar a sopa assim maravilhosa, eu vou acrescentar frango desfiado. Outra dica também que eu quero dar pra vocês é ter frango desfiado maravilhoso, por exemplo, agora pra colocar na sopa, pra fazer recheio, sanduíche natural. Eu amo rechear tapioca, crepioca. Então, assim, realmente faz toda a diferença. Eu vou só temperar o frango, porque eu só desfiei ele não tá com temperinho gostoso, sabe? Então vou colocar um sal, vou colocar cebola, deixar ele todo gostoso. Ó, gente, a água ferveu, vou acrescentar todo o pacote. Gente, eu tava com tanta fome, com tanta vontade de comer, que quando ficou pronto, eu simplesmente, tipo, comi e não mostrei pra vocês. Pronto. Assim, desculpa, mas eu tava assim com uma fome. Acabei não mostrando a sopa pronta. Mas acho que deu pra vocês verem, mais ou menos, né? E é isso, vou terminar o vlog de hoje. Espero assim muito que tenham gostado. Não esquece de deixar seu like no vídeo, que é muito importante, sabe? Deixar seu comentário, faz muita diferença aqui no canal. E se quiser me acompanhar no Instagram, drica.olive com 2 L's. E um beijo, eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!